Ora, aqui a Sida SQP, 128 cavalos. Vamos ouvir aqui a separação, a fuga da junta de escape. Ligeira alteração, muito pouco, de leve mesmo, no ruído. O relantim está de origem, não tem qualquer tipo de alteração. Com pouca pressão no turbo, não assobia, não faz aquele com muito. Assim com pouco não se nota, com bastante. E é isto. Uma alteração, colocar o carro no elevador, duas porcazinhas e está feito.